Olá pessoal, tudo bem com vocês? Comigo está tudo bem, graças a Deus também. Olha gente, estão vendo aqui essa samambaia, essa linda samambaia de metro, né? Que tem vários tipos de samambaia, né? E essa minha que é a samambaia de metro, quando eu comprei ela, gente, ela não era tão grandona assim. Ela era pequena, olha como é que ela está crescendo. Os galhos dela vai até quase aqui embaixo, quase encosta com o lírio da paz, né? Ó, que grandona que tá, tá vendo, gente? Até aqui embaixo mesmo, né? Tem um segredinho que pra que essa samambaia venha ficar lindona assim, tá? Eu pendurei ela ali no teto, né? Um segredinho, gente. Eu já vou contar pra vocês esse segredinho lindo, maravilhoso, que não precisa você se preocupar muito, né, com a samambaia, né, só cuidando dela do modo que deve ser, né, os cuidados que deve ser, então ela vai ficar linda na sua sala, né, na cozinha, onde você colocar essa samambaia, tá vendo? Maravilhosa. Então vamos lá ao segredinho da nossa samambaia de metro, vamos lá. Olha gente, estou com essa linda samambaia aqui, ela também é de metro, igual aquela grandona que eu mostrei para vocês, né? Ó, eu acabei de comprar ela do mercado e comprei ela, gente, só para restaurar ela, né? É só para cuidar dela e recuperar, né? Para que ela venha se tornar uma planta saudável, bonita, né? Tá bom? E eu não vou tirar ela daqui, gente, igual eu fiz com a outra. As plantinhas, geralmente, que você quer recuperar, você precisa tirar desse vaso, colocar o substrato em outro, né? Igual sempre a gente faz aqui no canal. Então, essa aqui eu não vou tirar daqui, tá? Vou deixar ela igual a outra aqui. Só que o cuidado, o segredo com as regas dela, com como molhar, né, não deixar no sol, sabe aquele sol escaldante, né, da tarde, do meio-dia, não pode deixar também, né, então um dia sim, um dia não, tem que molhar ela, tem que regar, né, tá, e pra a gente fazer isso, gente, eu trouxe uma areia, igual eu fiz na outra, né, tá? A gente coloca aqui a areia aqui embaixo, e a areia ajuda muito, sabe? A areia ajuda muito nas regas. E quando eu coloco o vaso aqui, né? E quando a água, ela fica mais ou menos aqui. E não tem perigo nenhum de dengue, né? Mosquitos, nada aqui. Sabe, ela fica bem conservada mesmo contra os insetos, né? Então aí a gente coloca assim, né? Tá bom? E vai regando ela. Quando você vê, né? Você passa a mão aqui, ó. Que passa a mão assim, né? Que vê que tá quase sequinha, né? Você vai lá, rega de novo as plantinhas, bem regada, né? E deixa ela à vontade. Essas plantinhas aqui, né? Essas tipos de planta, elas gostam de ficar mais à vontade, sabe? De ter espaço para ela que possa, ela possa crescer, né? A folha dela possa crescer mais, ter espaço, né? E aí, com o passar dos meses, você vai ver que a tua samambaia tá linda, maravilhosa, tá? E se você quiser tirar um pouco, né, das folhas, é só recortar aqui embaixo, ó, tá? Tirar essas folhas aqui debaixo, ó, tá vendo? Com uma tesoura. Eu já umedeci a minha, né? E eu, como eu tô mostrando pra vocês agora, tá? Eu vou dar mais uma umedecida nela, né? E deixar ela no lugar arejado, num lugar que não tem sol, né? Num lugar que não venta muito, que se ventar demais, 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 elas também não gostam, né? Então a gente vai aprendendo, né, gente, com as flores, com as coisas, né? Que a gente mesmo vai fazendo,
E a gente vai aprendendo também, né? E o que eu aprendo eu vou compartilhando com vocês, tá bom, pessoal? Então é isso aí, gente. O segredinho é as regras dessa folhagem maravilhosa. E se você não é inscrito no canal, se inscreva no canal, tá bom? Compartilhe com seus amigos, dá o seu joinha, gente. Tá certo, pessoal? Até os próximos vídeos. Beijo pra todo mundo, tá bom?